Tênis Way, o caminho do esporte. Acesse o site e encontre os melhores equipamentos para a prática de tênis e beach tênis. Raquetes, bolas, bags, roupas, acessórios e muito mais. tennisway.com.br. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Jogue com Spider Undergrip, agora com 6 novos modelos. Mais controle, mais potência, mais conforto nos seus golpes. Siga arroba Spider Undergrip. Olá pessoal, tudo bem? Para você que tem academia de beach tênis ou um espaço de beach tênis, eu convido você para conhecer o método VITA. É o método de treinamento baseado dos meus treinamentos, construído por mim e pelo meu treinador Gabriel Fará. E ele não só ajuda você dentro de quadra, mas também fora de quadra com a gestão da sua academia, da sua escola. Então, não perca tempo, contate a gente pelo Instagram ou pelo telefone e vem pra VITA. A expectativa era muito grande desde que a Fiat anunciou no ano passado que lançaria um segundo SUV. Fiat Fastback 2023 entrega tudo o que a gente ama. Beleza, conforto, potência, alta tecnologia, inovação e a principal característica da Fiat, desempenho, com os motores Turbo T200 e Turbo T270. E chega de curiosidade, vem comigo agora conhecer em detalhes o Fiat Fastback. É SUV Coupé,
é lindo, é estiloso, é econômico, é potente e com alto desempenho. Esse é o Fiat Fastback e já está na Fiat Trevisul. Vem conhecer e se apaixonar pelo Fiat Fastback. O maior complexo de beach tennis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um dos nossos CTs e conte com o nosso time de professores para você aproveitar o melhor do beach tennis. Agende sua aula. CT Lucas Souza Beach Tennis. A boa energia vive aqui. Você conhece o Cocoon? Cocoon é um acessório criado para proteger sua mão e o grip de sua raquete da água da chuva. Fabricada em neoprene, é uma peça muito leve, macia, fácil e rápida de vestir. Bastam alguns segundos. E tem mais uma grande vantagem. Não atrapalha em nada os seus movimentos. Cocoon, sua proteção contra a chuva. Um acessório que não pode faltar na sua raqueteira. Conheça a marca que invadiu as areias do país com as estampas mais amadas do Brasil. Vista seu esporte, vista Triple Wonder. Acesse triplewonder.com.br. Boa tarde, amantes, amigos do Beach Tênis. Plebetei ao vivo para mais uma grande transmissão aqui na telinha para vocês. Estamos aqui nas oitavas de final da categoria feminina profissional de Beach Tênis. Ontem foi a primeira rodada, hoje é oitavas de final desse grande torneio ITF BT 400 Laguna 2022. Vamos para mais essa super transmissão. Quero dar um bom boa tarde, né, a toda a minha equipe. Rainan Cestaroli, Patrícia Cap, Josué Rabelo, Matheus Soares. E boa tarde, Janarouca, que está girando pelo complexo de beach tênis.
É, Evandro Rufino, muito boa tarde a você, a toda a nossa equipe do Play BT e a todo mundo também que está chegando nesta grande transmissão. Já coloquei meu óculos da Rupi Rufino porque o sol chegou, graças a Deus. É, o sol chegou aí para nos abrilhantar aí nesse grande sabadão aí de muito beach tennis aqui na telinha do Play BT. Vamos para a nossa segunda transmissão e vai ter mais três até o final do dia aí. Vai ter grandes jogos passando por aqui desse BT 400, que está um torneio pesadíssimo, só os melhores do mundo em quadra, Janaroca. Só os melhores do mundo, aliás, duas das duplas melhores do mundo estão aqui neste confronto, né, Rufino? Porque a gente está falando de um BT 400, onde a maioria dos top 10 estão aqui em quadra, na competição, né? Porque se fosse certamente um BT 200, a gente não teria esse confronto em oitavas de final, porque Isadora Simões e Lorena Mello seriam cabeça de chave, mas no BT 400 não é o que acontece, e agora elas têm um desafio aí para enfrentar as cabeças de chave também, Marcela Vita e Vitória Marquezine. Que ontem Vitória Marquezine e Marcela Vita enfrentaram Vossa Senhoria, Vossa Excelência Janaroca, que teve 3 set points, Janaroca. 3 set points. Rufino, eu tive, né? Assim, passou e foi. Não aproveitamos, quem aproveitou são as adversárias. A gente, mais do que ninguém, sabe sobre isso, né? É, Janaroca, as oportunidades passam e tem que se aproveitar, mas parabéns pelo excelente jogo que você fez aí contra essa dupla poderosa, Marcela Vita e Vitória Marquezine. É, a gente tá nesse processo de sentimentos, se misturam tristeza com felicidade, felicidade com tristeza, mas tá bom, segue o jogo. E agora, microfone na mão, Evandro Rufino, vamos para esse jogão. Bora para esse jogo, vamos apresentar os atletas e depois a gente continua o bate-papo aí. Vamos apresentar essas feras aí. Então tá bom, vamos lá. Rainan, com quem eu começo, Rainan? Então vamos lá, Marcela Vita, na tela do Play BT para vocês. Foi? Então bora que bora. Marcela Vita, @ Marcela Vita no Instagram. 33 anos de idade, brasileira, 9 do mundo atualmente, já foi número 8. É atleta Vision, tem 12 títulos ITF na conta, Evandro Rufino. O último título, BT 200 de Palmas, com transmissão do programa Play BT. Está com 77% de aproveitamento na temporada, seu ponto forte. Quem conhece sabe, e eu também sei agora, é o volume, Evandro. Boa, boa, muito volume, muita qualidade, muita habilidade da atleta Marcela Vita. Aí sim, então, ao lado dela, agora com 17 anos, Evandro Rufino, fez aniversário recentemente, a Vitória Marquezine, 17 anos, brasileira, 9 do mundo atualmente, já foi número 8, atleta Mormai, beach tênis, 7 títulos ITF na conta, o último, junto com a Marcela, o BT 200 de Palmas, 70% de aproveitamento na temporada, seu ponto forte, também sei, é a agressividade, Evandro. Boa, Jana, e vão enfrentar quem, Jana Luga? Quem elas vão enfrentar na tela do Play? Artista em quadra, hein? Artista em quadra, e ela tá aí, ó, Isadora Simões, 29 anos de idade, brasileira, 26 do mundo atualmente, sua melhor fase, atleta Vision, 6 títulos ITF na conta, BT 50 em Campinas, o seu último em 2021, ao lado da Antônia Thompson, 56% de aproveitamento na temporada, e sua habilidade é algo de se ressaltar, Evandro Rufino, além de escolher muito bem o coach, Dodô Januário, outro artista. E Dodô, mão santa na telinha do Play. Ah, mão santa. Duas palavras para ela, mucha mano, Evandro Rufino. Para terminar este elenco, esse grande elenco que temos aqui na quadra central, Lorena Mello, atleta de 28 anos, brasileira, 19 do mundo atualmente, mas já esteve no top 15, atleta Quicksand, 15 títulos ITF na conta, sendo o último ao lado de Flávia Muniz, BT 100 em Porto Rico nesta temporada, que está com 65% de aproveitamento e tem volume, Evandro Rufino, tem muito volume a Lorena Mello. É, Janaroca, muito volume, parabéns, equipe. Mais uma apresentação de excelência aí, bonitinho, ficou bonito na tela, Janaroca. Tá bonito na foto. É isso, Play BT, Evandro Rufino, a melhor transmissão de beach tennis do mundo. É isso aí. Bom, elas estão aí na reta final desse aquecimento. Daqui a pouco vamos começar aí essa grande partida. Já tivemos grandes jogos aqui pela manhã. Tivemos aí André Baran e o Nikita, né, Jana? Enfrentando Exatamente. Aí Ayrton Rodrigues e Axon. O primeiro set foi muito difícil para eles, segundo set eles dominaram e também tivemos o jogo do Vini, né, Jana, que você acompanhou bem tivemos, de perto aí de baixo. Exatamente, aqui na quadra 1, Vini Fonte e Tomás Giovannini venceram Gabriel Santos e Gustavo Russo, mas o Russo e o Santos, Evandro, tiveram muitas oportunidades. Quatro, Jana.
sobretudo no primeiro set, que eles tiveram no tiebreak 6-2, não fecharam, e quem fechou aí em 8-6 foi o Vini e o Tommaso Giovannini, que mais tarde estarão na tela do Play BT enfrentando quem ganhar de Eduardo Ponte e Federico Galeazzi, os italianos, que estão jogando neste momento contra Douglas Colani e Antônio Tremura, que vieram do Qualify, né, Evandro? Boa, boa informação, Jana. E na quadra número 1 ali, Jana, também temos um confronto ali, as italianas, Nicole Nobili e a Sofia Timati estão enfrentando quem ali, eu não consigo ver daqui. É, eu tô também na cega aqui, mas daqui a pouquinho eu confirmo para vocês, essa informação tá. Eu vou pegar, tô devendo. Daqui a pouco a gente vai pegar aí para vocês quem é o confronto ali, e a gente passa todos os detalhes aqui para que vocês possam ficar por dentro também. As atletas ali, não sei se o Renan consegue pegar a imagem ali ao fundo, já temos ali a número 1 do mundo, Nicole Giulia Gaspari e a sua parceira Nini Valentini também já estão no aquecimento lá no fundo lá. Estão no aquecimento, Evandro Rufino. Aliás, mandar um beijo para a galera do CEPAM, que é o outro complexo que está tendo o BT400 aqui de Laguna, até por conta da chuva, né? As quadras ainda aqui do Hotel Ravena não estão em condições para termos os jogos. Talvez amanhã isso mude, mas hoje, jogos na CEPAM, eu estava lá. Então, um beijo para a galera. Evandro, eu passei lá, eles estavam no jogo do Barã, acharam que era ao vivo e me viram no ao vivo e na televisão. Aí eu falei, ué, mas não era ao vivo? Mas agora sim, galera, estamos ao vivo. Boa, um beijo, boa, Jana. Aí pro pessoal, um abraço pro Galego, e tem torneio por lá, depois eu mando as informações para vocês. Valeu, valeu, Jana. A Gabi também já tá do seu lado, passando aí para acompanhar, acho que vai acompanhar esse jogo, né? Ao lado da sua amada, Gabriel Santos, e vamos que vamos Gabriel aí. Gabriel Santos e Laura Vilela. Laura Vilela. Laura também falou que teve oportunidades ontem no jogo dela, né, Jana? Teve também, um set point ela teve. Um set minha point. Minha parceira aí de set points perdidos. É, contra o jogo dela foi contra a Nobili e a Timates, correto? Não, contra a Júlia Nogueira e Joana Cortez. Ah, é verdade, verdade, exatamente. É. Eu vou ressaltar também aqui a vitória, Evandro Rufino, da dupla Ganesha Dias e Nicole Casagrande para cima das cabeças de chave número 8, Raquel Iotti e Samantha Barijan. Foi 6-4, 6-2, muito beach tênis aí por parte da Nick Casagrande e da Ganesha Dias. Atento nessas meninas, Evandro. E eu te falo. Água mole, pedra dura, tanto bate até que fura. Olha que essa Nick fura. Vem. Essa vem. Nick vem rodando, vem viajando. Vai pra lá, volta pra cá e joga, e joga. Elas ganharam o BT50, não foi já? Lá em Mossoró. Alô, Mossoró. Laura Rigotti. Abraço a todos vocês em Mossoró. Então ela vem lutando, vem melhorando, vem treinando. E o maior resultado, aparece, né, Jana? É, outra dupla que a gente pode ressaltar com resultado aí, já nesse BT400, Evandro, é o João Vinzi e o Daniel Schmidt, né? Eles vinham aí de algumas derrotas nos torneios que estavam participando, né? Mas chegou aí, passaram uma pedrada na primeira rodada, ganhando de Hugo Russo e Mathieu Guéguenot, que estão em ótima fase. E foram os finalistas de Viamão a semana passada, o BT200, né, Jana? Semifinalistas, exatamente. Eles foram finalistas, não foram? Hugo? Não, semifinalista. Ah, semi? Ah, desculpa. Exato. Eu achei que isso foi feito. A final foi entre Maximilian Andersons e Gerard Rodrigues, que ganharam do Hugo e do Guéguenot. E aí eles perderam na sequência para Boletinari e Janotti, que ficaram com o título. Ok, ok. Perfeito, Janotti. Você, a sua memória é melhor que a minha, então a sua informação aproveita. Prevalece, que está correto. Não vai nessa sempre, não, porque às vezes dá ruim, Evandro. Boa. Bom, vamos chamar aquele intervalo comercial rapidinho. Depois a gente continua aí. Daqui a pouco ele vai começar o play e a gente vem ao vivo com vocês aí. Porque é Play BT. É isso aí. Seu canal do Beat Tênis. Vamos, time! A Planeta Beach Sport é uma loja exclusiva em artigos de beach tênis. Temos a linha completa para seu play. Jogue com Spider Undergrip, agora com 6 novos modelos. Mais controle, mais potência, mais conforto nos seus golpes. Siga @ Spider Undergrip. Tênis Way, o caminho do esporte. Acesse o site e encontre os melhores equipamentos para a prática de tênis e beach tênis. Raquetes, bolas, bags, roupas, acessórios e muito mais.
tênisway.com.br. Olá pessoal, tudo bem? Para você que tem academia de beach tênis ou um espaço de beach tênis, eu convido você para conhecer o método Vita. É um método de treinamento baseado nos meus treinamentos, construído por mim e pelo meu treinador Gabriel Fará. E ele não só ajuda você dentro de quadra, mas também fora de quadra com a gestão da sua academia, da sua escola. Então, não perca tempo, contate a gente pelo Instagram ou pelo telefone e vem para a Vita. SUV Coupé é lindo, é estiloso, é econômico, é potente e com alto desempenho. Esse é o Fiat Fastback e já está na Fiat Trevisul. Vem conhecer e se apaixonar pelo Fiat Fastback. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um dos nossos CTs e conte com o nosso time de professores para você aproveitar o melhor do beach tênis. Agende sua aula. CT Lucas Souza Beach Tênis. A boa energia vive aqui. Cocum, sua proteção contra a chuva. Conheça a marca que invadiu as areias do país com as estampas mais amadas do Brasil. Vista seu esporte, vista Triple Wonder. Acesse triplewonder.com.br. Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Bora que bora, voltamos que voltamos. Desejo boa sorte às quatro atletas e que vença a melhor dupla nesse confronto de Vitória Marquezine e Marcela Vita contra Lorena Melo e Isadora Simões, oitavas de final da categoria feminina profissional de beach tênis ITF BT 400 aqui em Laguna, Santa Catarina. Só ressaltando, Marcela Vita e Vitória Marquezine são cabeças de chave número 5 aqui da competição, Evandro. Bacana. Bora lá, Marcela Vita
no saque. Bola, começando aí de 15-0. Galera acompanhando desde cedo aí, desde as 8 da manhã, galera aqui bancada aqui acompanhando, tá bonito. Pessoal guarda-sol aí, se protegendo do sol. Alt bola, 15 iguais. Vibrando muito a Dodó com esse ponto já, hein? Ah, percebemos aí que a energia da Dodó tá, pelo jeito vai ser lá em cima, lá com esse ponto aí que ela acabou saindo essa bola. Ventando um pouquinho também aqui, isso aí também pode interferir um pouquinho aí na questão das jogadas. Vamos acompanhar. Só o início dessa partida. Lorena, vitória. Lorena vem no gancho ali, Marquezine com a base alta ali. Dodó acelerou, gancho firme. 15-30. Evandro, na quadra 1, Sofia Timati e Nicole Noble estão enfrentando Natália Ramos e a paraguaia Marianne Galante. Ah, boa. Não estava devendo essa informação para vocês, então está atualizada a informação da quadra número 1 aqui ao lado. Marcela no saque. O saque ficou na rede. Chance da quebra no saque da Marcela Vita, 15-40. Marquezine. Lobby no meio, boa bola da Marquezine. A Dodó teve que se esticar toda aqui. Belo smash da Marquezine. Ficou na rede essa bola. Serviço quebrado. Nesse momento começa de 1-0. Isadora Simões e Lorena Mello já começaram bem, hein? 1-0. Quebra pra cima de Marcela Vita. É, e ressaltar mais uma vez a intensidade da Isadora Simões. Começou com tudo e virou agora pra Lorena e falou: sem bola perdida. Foram as palavras da Isadora. É. Também dá nosso boa tarde para o nosso grande amigo João Henrique, BT Análise. Boa tarde, João. Bora para mais uma transmissão. Boa tarde, Evandro Rufino. Boa tarde, toda a equipe do Play BT. Bora para mais uma transmissão. Marcela Vita já começa sendo quebrada. E como a gente viu no último jogo, né? Muito importante essas quebras aí, esses detalhes na partida. E conforme o sol vai saindo, né? O tempo vai passando, a areia vai ficando um pouquinho mais fofa. Pro jogo após jogo aí, você percebe que a quadra vai ficando cada vez mais fofa aí, a areia tá soltando. Então vai ficando o piso próprio para o beach tennis, que é essa areia um pouco mais fofa. Não aquela areia tão batida como estava nas primeiras transmissões de hoje. É verdade. Tem tudo para ter bastante volume aí esse jogo, né? Então vamos ver. Que nos espera. Boa, João. BT Análise na área. Os números não mentem. Colocou pra fora essa bola, Lorena. Começando aí de 0-15. Jane, depois checa as informações aí. Os próximos confrontos já estão definidos, né? Quem vão se enfrentar. E depois a gente dá uma passada aí na próxima oportunidade. Porque a gente vai fazer essa transmissão, depois a gente para dois jogos e volta com mais três jogos depois aí com dois, mais uma parada e mais um na final. Depois a gente fala certinho qual vai ser os confrontos aí. Exatamente. Toda a programação aí dos horários já está no Instagram do programa Play BT a confirmar os confrontos, mas aí a gente passa aqui para vocês ao vivo na transmissão. Boa. Lorena no saque. Marcela, belo lobby da Marcela, lobby de backhand, qualidade, especialista, Marcela Vita. Temos aí 0-40, fizeram a quebra, mas se não confirmar o serviço, não consolida a quebra, aí fica tudo igual em 1-1, vamos ver. Oportunidade boa para Marcela Vita, vitória Marquezine.
Bela bola, ficou longe ali a Isadora, ficou longe dessa curta, estava muito para trás ali no meio, então serviço quebrado, temos a igualdade no placar em 1-1 nesse momento. A gente tem 4 sacadoras aí em quadra, que nenhuma delas tem uma potência, né? Então, a quebra eu acho que ela fica aí mais evidente, porque nenhuma delas tem aquela potência no saque. A Isadora eu acho que tem um pouquinho mais com a Vitória, né? Mas mesmo assim ainda elas variam bastante aí, não consegue manter sempre essa constância de um saque firme, né, Jean? Não sei qual a sua opinião sobre isso. Concordo, Evandro Rufino. Das 4 aqui, eu pontuaria a Isadora Simões realmente como a mais com potência aí no saque. Mas a Vitória, quando está em dificuldade, ela não hesita e joga o lobby lá para cima. É isso aí. No seu jogo também aconteceu saque lobby também, Jana? Pressionei, Rufino, aconteceu. Boa. Brincadeiras à parte. Sim, aconteceu. Inclusive no set point a favor meu e da Manu, a Vitória estava sacando em 15-40, ela jogou 3 lobbies na sequência. Bacana. No placar nesse momento, 15 iguais, atleta Vitória Marquezine no saque. Atleta Mormai, Vitória Marquezine, uma fenômena. É, sacou no meio, rodadinho, bateu raquete. Essa aí é aquela 3 raiz aí que acabam batendo raquete aí, a Isadora Simões e a Lorena Mello, hein? 3 raiz, difícil falar de quem era essa bola, hein? Difícil, hein? Bem no meio. Novamente agora foi a Isadora que foi buscar essa bola no meio. Bela bola da Isadora Simões. Tapa no meio. 30 iguais. Out bola. Saiu essa bola ao fundo. Então, serviço quebrado. Bola, saque da Vitória acabou saindo ao fundo, serviço quebrado. Nesse momento, 2-1 no placar. E o jogo anterior aqui foi do Miguel Pérez com o Russo, né? Acabaram vencendo aí uma dupla meio Sheffer com outro atleta aqui da casa, o Grumer, é isso mesmo? O sobrenome, acho que é Grumer, o sobrenome dele. Eles acabaram, o Miguel Pérez e o Russo acabaram vencendo, então avançaram na competição. Olha as imagens, olha o Marzão aí. O Marzão aqui, ele grita. O Marzão aqui, ele grita. E é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Planeta Beach Sport é uma loja exclusiva em artigos de beach tênis. Temos a linha completa para seu play. Bora que bora, atleta Isadora Simões no serviço. Sacando em 2-1. Saque firme. Marquezine. Sobrou para Marcela. Quase saiu o bloqueio. Quase saiu o bloqueio. É, sai sorrindo ali, atleta Lorena Mello. Isadora Simões no saque. Começa uma rajada de vento agora, entrou na quadra, hein? Vento forte demais. Boa bola. Devolução ali no meio da Vitória Marquezine.
Tite, bola, Tite, bola. Coloca pra fora essa bola, Isadora Simões. Isadora sacaninha, 0,40, a chance da quebra, hein? Vai ter na fita, Quinto Elemento. Tira o tempo de reação aí da Marquezine. 15,40. 15,40, 2-1. Mais um bom saída da Isadora Simões, acelerado, anti combination. Saque firme, acelerada da Lorena, escalando o game nesse momento em 30-40. Bola pra fora, 40 iguais. É 40 iguais, é o famoso ponto decisivo do game. Fogo no parquinho. Fechou? É, então tá feita a quebra. Tá feita a quebra, a gente contou um ponto a menos aqui, tá feito a quebra. E temos aí 2-2 no placar nesse momento, que vai pro saque, atleta Marcela Vita. Tudo igual por aqui até o momento. Marcela no saque. Fora, forçou demais o saque. 0-15. Um jogo tranquilo. Um jogo ainda sem grandes emoções aí na quadra central, bem cadenciado. Os atletas ponto a ponto, daquela respirada. Altibola. 0-30. Deu pra ouvir a Vitória Marquezine falando força má, força má. As palavras do atleta na quadra central. Isso aqui na 5 agora. Acelerou pra cima da Isadora Simões. Marquezine. Foi bem. 15-30. Agora a Marcela inverte. Vai um pouco mais aqui pra... por outro lado da quadra para poder fazer esse saque. Acabou errando um pouco o tos ali. O pessoal ali falando um pouquinho ali, tira a concentração do atleta. Agora é play. Defesa da Lorena, mas é out bola. Firme no smash. Vitória Marquezine, firme. Soltou o braço. 30 iguais. Tava 0-30, agora 30 iguais. Escalando o game. Se recuperando aí a Marcela. Ficou na rede, a bola Isadora, não passa, não passa não. Agora à frente desse game, a Marcela sacando aí para confirmar. 40-30. Uma boa oportunidade de confirmação, hein? Uma boa oportunidade. Isadora de smash, smash poderoso de Isadora Simões, coloca essa bola no limite. Vamos,
mas será no saque. 40 iguais é o famoso ponto decisivo do game. Agora sim, fogo no parquinho, Evandro. Fogo no parquinho. Concentração, 40 iguais. 2-2. Saque rodado, boa devolução da Isadora. Isadora acelerou no meio. Lorena Melo entra e bate no bico da raquete. Essa bola vai ao fundo. Teve a oportunidade de Lorena Melo de fazer a quebra, mas bate no bico da raquete porque o lobby ficou curto. Ficou curto o lobby da Marcela. A Lorena, na hora H, tirou o olho da bola e colocou essa bola pra fora, meus amigos. E é Play BT. Seu canal do Beat Tênis. Vamos, time! Jogue com Spider Undergrip, agora com 6 novos modelos. Mais controle, mais potência, mais conforto nos seus golpes. Siga arroba Spider Undergrip. Tênis Way, o caminho do esporte. Acesse o site e encontre os melhores equipamentos para a prática de tênis e beach tênis. Raquetes, bolas, bags, roupas, acessórios e muito mais. tenisway.com.br. Olá pessoal, tudo bem? Para você que tem academia de beach tênis ou um espaço de beach tênis, eu convido você para conhecer o método VITA. É um método de treinamento baseado nos meus treinamentos, construído por mim e pelo meu treinador Gabriel Fará. E ele não só ajuda você dentro de quadra, mas também fora de quadra com a gestão da sua academia, da sua escola. Então, não perca tempo, contate a gente pelo Instagram ou pelo telefone e vem para a VITA. Bora que bora, voltamos que voltamos. Lorena Melo no saque, sacando nesse momento em 2-3. E é 0-15. Evandro Rufino, aqui no chat temos uma pergunta. É, da lá. Vanessa Silveira. Um abraço para você, Vanessa. Obrigada por interagir com o programa Play BT aqui. É, perguntou aí se no regulamento existe um tempo estimado para aquecimento dos atletas profissionais. Então a resposta é sim, existe um tempo estimado de 5 minutos oficiais aí para aquecimento. Evandro, depois disso é play, é valendo. Boa, Jana, boa. Obrigado aí, Vanessa Silveira, pela interação com o Play BT. E por aqui seguimos em 0-30. Isadora Simões acabou colocando esse lobby back-end para fora e a Lorena segue no saque. Out bola. 0-40. Tocou pra fora esse saque. É, aquele smash da Lorena ali vai fazer uma falta, hein? Porque poderia estar à frente do placar. Agora, praticamente, esse game aí tem que remar muito pra conseguir a confirmação. Acaba indo dois games aí muito rápido pra conta das adversárias. Essa bola voltou. Marquezine, lobby no meio. Out bola. Out bola, Evandro. E você vê até que reflexo, né, do que a Lorena errou aquele smash, aquela entrada, na verdade, que pegou no bico da raquete. Agora, nessa bola que sobrou, ela foi um pouco mais cadenciada. Então, assim, isso também mina a confiança da atleta, a gente pode notar. Com certeza. Lobby na paralela. Isadora Simões, a mão santa, aparecendo nessa jogada. E eu falei, né, tava 0-40, eu falei que elas iam ter que remar esse game. Estão remando, estão escalando Everest. Estão tentando chegar lá no topo, no 40 iguais. Será que vem? Em instantes, saberemos. Lorena no saque. É, out bola. Não conseguem chegar no topo da montanha. Coloca para fora essa bola. Serviço quebrado. Abre, nesse momento, 4-2. Marquezine e Vita, hein? Era para estar um jogo, no máximo, 3-3 aqui. Mas os erros aí, o Beach Tennis não se dá bem com os erros aí. E acaba esse placar aí, nesse momento, de 4-2.
Agora conversa bastante ali a Lorena com a Isadora. Evandro. Pois não, João. E falando em erros, né? Os erros não forçados aí das atletas. São 4 erros não forçados para Marcela e Vitória e 8 de Lorena e Isadora. Então aí tem o dobro dos erros que acaba resultando no placar que a gente está vendo aí. Exatamente, os erros não forçados e os erros. Beach tennis não tolera erros. Acabou deixando na rede agora essa bola. 15-0. Bom saque da Marquezine. Lorena lobby. Marquezine se recuperou bem no gancho. Agora lobby na paralela. Sobrou para ela. Marcela Vita põe para baixo. Sem dificuldade. Só deslocando a adversária. Ela deu um lobby bem inteligente, né? Buscando ali o backhand da Isadora. Foi muito, muito boa jogada. João, até o momento o jogo é lento, né? Não sei se você concorda comigo, mas um jogo lento. Das 4 atletas aí, parece que um jogo meio em câmera lenta. Um jogo muito, muito cadenciado. Qual é a sua opinião sobre isso? Sim, concordo, Evandro. Muito lobby, né? Não sei se as atletas estão se estudando aí, ninguém está querendo forçar muito. Mas realmente, tá um jogo que a gente percebe que, assim, tem volume, mas é um volume lento. Onde Exato. As atletas conseguem jogar o lobby, fazer um smash não tão forçado. Exato. Quem tá acelerando um pouquinho mais algumas vezes, acelerou acho que umas 3 vezes, foi a Marquezine. Porque então as outras atletas, mesmo sobrando a bola, é aquele smash mais lento, aquele smash mais rodado, não tá tendo aquela cravada, aquela agressividade de nenhuma das atletas até o momento. Né? A Marquezine tá um time um pouquinho a mais ainda aí com essa atitude mais agressiva. Sim, isso reflete também nos winners, né? Temos winners também baixos aí já estamos no sétimo game, né? São 7 winners de Marquezine e Vita e 5 da Lorena e Isadora. Então você acaba vendo que temos mais erros não forçados do que winners, isso significa que não está tendo tanto ataque, né, na partida. Exato. Evandro, na quadra número 1, a Sofia Timati e a Nicole Noble vão vencendo. Venceram o primeiro set e agora estão à frente do placar em 4-1 aí na dupla Natália Ramos e Mariana Galante. Boa, boa informação. Lobby. Agora acelerou um pouquinho o jogo. Agora um pouquinho mais acelerado, essa bola volta rápida. Boa troca, belo volume das atletas. Vamos ver quem leva melhor. Chegou ali a Marcela. Lorena, Marcela novamente. Isadora Simões deixa essa bola na rede. Acabou se desequilibrando. Pegou meio desajeitada nesse gancho. E temos o quê? 40 iguais. E é ponto decisivo do game. E é fogo no parquinho, Evandro. Bora! E temos aí uma segunda chance de quebra desperdiçada, né? A primeira foi pela Lorena e agora pela Isadora. Realmente isso vai fazendo a diferença na partida. Né? Os detalhes. Os mínimos detalhes fazem a diferença. Vitória no saque. Sacou na fita essa bola, bateu e passou. Sofrido, mas passou essa bola. Faz o placar de 5-2 nesse momento. Meus amigos, Janarouca. Evandro Rufino, Beach Tênis, sendo Beach Tênis, mais de 800 aparelhos conectados nessa transmissão. Mandar um beijo especial aqui para a esposa do Fernando Coutinho, a Mariana Mingau, aí disse que é minha fã. Então, um beijo para você, muito obrigada. Jean Medeiros, de Natal, Rio Grande do Norte, de olho aqui também. Marília Santos, um beijo para você também aí, torcida pela Vitória e pela Marcela. Maria Luísa Belém aqui, Ana Lu, Carol Stelter no EAD aqui com a gente, Play BT, ensino à distância de beach tênis. Luciano Marquezine, um abraço para você, Luciano, fazendo falta por aqui, você, a Patrícia, a Aninha, um beijo para toda a família aí, Marquezine. Vanessa Tino, Daniele Jorge e Sabrina Saboia, diretamente de Brasília, disse que vai fazer um meme com a entrevista em russo, viu, Evandro Rufino? Então, na verdade, Sabrina, a entrevista é um meme pronto, então fique à vontade, me marque e vamos junto balançar essa rede social. Um beijo para todos vocês e também um especial abraço aí pro Gabriel Fará, que deve estar de olho nessa transmissão, técnico de Marcela Vita. Evandro Rufino, falou, valeu, Fará, um beijo para você. Grande Fará, deve estar nos acompanhando aí.
Essa hora, coloca aí nossos patrocinadores aí, arrumar pousada na Península de Maraú, um paraíso na Bahia, onde você pode desfrutar de momentos agradáveis com sua família, fazer aquele lazer de primeira, aquelas férias merecidas. Então, os primeiros que entrarem em contato aí com arrumar pousada no QR Code, vai ter grandes promoções aí envolvendo aí PlayBT e arrumar pousada. Então, acesse o QR Code. Também um abraço para a Clyte Negócios Imobiliários, nosso parceiro Alan Matheus. Muito obrigado aí, a Clyte Negócios Imobiliários atua em Juiz de Fora, também no Rio de Janeiro, na Barra da Tijuca, em Búzios, locação de temporada e vendas também em São Paulo, na capital e no interior, em Balneário Camboriú também. São as áreas onde a Clyte Negócios Imobiliários atua. Também a CN Empreendimentos no Brava Ocean, esse grande empreendimento aí na Praia Brava, em Itajaí, que um dos diferenciais é quadra de beach tennis. Isso aí é um baita diferencial, ter quadra de beach tennis no conforto da sua residência. Muito obrigado também a Triple Wonder, obrigado aí pela parceria também, com grandes promoções aí. É só você acessar o QR Code que está na tela e adquirir as roupas de excelente qualidade da Triple Wonder. Muito obrigado pela parceria. Seguimos que seguimos. No placar nesse momento, 0-15. Isadora Simões sacando em 2-5 nesse primeiro set. Agora 15 iguais. A gente está se aproximando aí de 27 minutos de partida. Quem ainda não segue o canal PlayBT no nosso Instagram, sigam lá, @ programa PlayBT, e fique por dentro de tudo que acontece no mundo do beach tennis. Quem ainda não se inscreveu no nosso YouTube, também se inscreva no nosso YouTube, programa PlayBT, ative o sininho do Evandro Russino e venha fazer parte desse mundo gigantesco que é o beach tennis. Marquezine, labum! Bari vitória, Marquezine na cruzada. Firme. 15-30. E PlayBT, a semana que vem, estará em Garopaba também para a cobertura do BT400 de Garopaba. Estaremos lá com toda a estrutura do PlayBT. E na sequência, estaremos também em São Paulo, na Arena Ibirapuera, ITF BT50, PlayBT também, canal oficial. Aí sim, depois, férias merecidas. E eu, nas férias, partiu Península de Maraú. Vamos fazer uma visita à nossa pousada, arrumar a pousada, estarei por lá, visitando a Natália, e vamos que vamos. Fica na rede o smash da Marquezine. 30 iguais. Olha a palavra ali. Não sei se foi a Lorena ou a Isadora que falou. Joga pra trás. Essa é a palavra da dupla aqui. Foi a Isadora, Evandro. Isadora que falou? Então tá aí, a estratégia já tá as claras pra vocês aí que nos acompanham, nosso grande público, os telespectadores. Ou seja, vai vir lobby. Vai vir lobby, João. Tirou a mão. Saque colocadíssimo, colocou até demais. Essa bola fica na rede. É set point para Marquezine. E Vita deixou na rede essa bola, Isadora. Não forçou, nem tirou a mão. Acabou ficando na rede. Agora forçou na paralela. É 40 iguais, é ponto decisivo do game. É set point. E é fogo no parquinho, Evandro Rufino. Tudo em apenas um ponto. Seguimos, Isadora Simões no saque. Bora ver o que acontece. Simões no saque. Pede para a torcida ali um pouquinho de silêncio, Isadora, para poder se concentrar, que é um momento delicadíssimo. Bateu na fita, quinto elemento, ela se salva de dois set points, Janaroca. Evandro Rufino respirando por aparelhos, Isadora Simões e Lorena Mello, mas ganharam aí uma vida extra nesse set e agora voltam a acreditar que é possível fazer a virada. Exato. Bora lá, Marcela Vita no serviço. João, Marcela já confirmou seu serviço já, né? Uma vez, né? Isso, Evandro. Ela confirmou uma vez e foi quebrada uma também. É isso aí. A Isadora ali agora vai conversar com o árbitro, pedir um pouquinho dessa questão da movimentação aí, para ver se consegue, pelo menos na hora que elas estão servindo aí,
a torcida não ficasse andando muito, muita movimentação aí na questão da quadra central, né, Jana? Esse é o questionamento da Isadora, né? Chamou o árbitro ali. Ela pede um apoio pro árbitro aí, que é a autoridade máxima aqui dentro de quadra, né, Evandro Rufino? Porque acaba tirando mesmo a concentração dela, né, Jana? Que nem agora no 40 pessoal, iguais. Era muito importante, realmente. Qualquer momento é importante, né? E pode fazer falta, de certa forma. Então, toda a concentração é válida. A gente sabe que o beach tennis até permite um pouquinho mais dessa boa energia, desse barulho, da música alta, ao contrário do tênis, né? Mas, mesmo assim, os atletas precisam de uma certa concentração e a torcida às vezes passa um pouquinho do ponto e aí elas pedem auxílio para o árbitro e ele só pode fazer a intervenção se as atletas solicitarem, que foi o caso. Sim, e o detalhe é que às vezes a torcida nem percebe, né? A gente está falando com alguém do lado, acaba falando alto e nem é que eles querem atrapalhar, é que estão ali tão descontraído e despreocupado ali a torcida curtindo e às vezes acaba sem querer atrapalhando. Mas agora o árbitro já conversou, tá de olho ali e seguimos aí a Marcela no saque em 0-30. Olha que importância aquela confirmação da Isadora, hein? Olha que acelerada, uma, duas, três, mas a defesa é espetacular da atleta Vitória Marquezine. Até essa defesa, a bola caiu em câmera lenta, meu amigo João Henrique. Rapaz, parecia que a bola ia sair, foi, e caprichosamente pingou na linha. Na linha, defesa espetacular, né? Ela faz o movimento, show de bola. 15-30. Fica na rede, 15-40. Olha a pressão para cima de Marquezine e Vita. Elas que tiveram dois set points a favor, não aproveitaram essa oportunidade da quebra no saque da Isadora Simões. Agora tem aí essa dificuldade, saque lobby. E seguimos. Lorena chegou bem. Bate no bico da raquete essa bola da Marcela Vita. Sai aqui ao fundo e é serviço quebrado, meus amigos. Se ganhar uma vida extra naquela salvada de set point, Evandro Rufino agora, então, mais vivas do que nunca, Isadora Simões e Lorena Mello. O set não está concluído. E é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time. O maior complexo de beach tennis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um dos nossos CTs e conte com o nosso time de professores para você aproveitar o melhor do beach tennis. Agende sua aula. CT Lucas Souza Beach Tennis. A boa energia vive aqui. Cocum, sua proteção contra a chuva. Conheça a marca que invadiu as areias do país com as estampas mais amadas do Brasil. Vista seu esporte, vista Triple Wonder. Acesse triplewonder.com.br. Bora, voltamos. No serviço agora, atleta Lorena Mello, sacando em 0-15, 4-5, hein? Lembrando que estava 2-5, fizeram dois games agora na sequência, estão aí coladinha no placar. Se houver a confirmação agora, teremos a igualdade no placar, porém, se ela não confirmar, o primeiro set vai para a conta de Marquezine e Vita. Ficou na rede essa bola da Isadora Simões. Ela pega ali a areia do chão, amassa na mão e fica um pouco mais tranquilo ali agora. 0-30. E Evandro? Sim. A Lorena que ainda não confirmou seu serviço na partida. E a terceira oportunidade de saque dela, certo? Corretíssimo. Vamos ver agora. Bateu raquete, Marquezine Cavita. Defesa da Lorena, boa bola.
É, altibola, altibola, altibola. Agora 4 set points a favor. Então estamos totalizando aí já. É a sexta oportunidade, né? 2 que elas desperdiçaram com mais 4. São 6 oportunidades para tentar confirmar esse primeiro set. Marquezine e Vita. Vamos ver. 0-40. Boa troca ali. É, Marcela Vita, Marcela Vita no toque, na categoria, sendo cirúrgica a Marcela Vita. Renan Cestaroli me deu um close ali no mar, Renan Cestaroli. Tá passando ali um kitesurf ali. Vou mostrar pra galera que nos acompanha. Mostra pra galera o que a gente tá acompanhando aqui agora, aí, esse lindo mar aqui de Laguna, Santa Catarina. A galera curtindo aí um kitesurf. Olha lá. Olha o vento, olha o vento. Bacana demais. Renan tá procurando ali. Calma que ele vai achar. Calma que ele vai achar. Agora sim encontrou. Agora sim encontrou. Agora sim encontrou. Boa, Renan. Boa, Renan Cestaroli. Kitesurf ali. Olha aí as imagens. Tá aí, ó. Agora vai. O Hexa vem, Jana Aroca. Agora o Hexa vem, Jana Aroca. Agora vem, agora vem. E é pra EBT? Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Bora que bora, voltamos que voltamos. Vamos dar início ao segundo set. Do outro lado ele também vai começar o jogo da Giulia Gasparini e Nini Valentini. Vai dar início também a partida ali ao lado. Seguimos que seguimos aqui. Todas as informações aqui do complexo aqui em Laguna. Vitória Marquezine no saque. Sacando nesse momento em 0-15. Acabou deixando esse saque na rede. E a Nini Valentini e a Giulia Gaspari e o Evandro Rufino vão enfrentar Carolina Gurgel e Brunella Paiva, brasileiras. Boa, boa. Manda um abraço para o meu grande amigo, parceiro e patrocinador do PlayBT, a Rupi, Daniel Bender. Está nos acompanhando aqui nesse momento. Um grande abraço, obrigado pela sua audiência qualificada demais aí. A Rupi, que tem os melhores óculos de sol para a prática do esporte, exclusivamente também do beach tênis. Óculos de muito designer e muita tecnologia. A Rupi tem para vocês, entre outros produtos, tem raquete, tem raqueteira, enfim, a Rupi tem uma gama extensa de produtos aí, é só entrar no site da Rupi que vocês ficam por dentro de todas os produtos de alta qualidade da Rupi, nosso parceiro aqui do PlayBT. Tamo junto, meu amigo Daniel. Vitória no saque. 15-30. Ficou na rede, a bola da Isadora Simões. Essa bola não,
não passa não. Isadora Simões olha para o céu, fala, ô meu Deus, me ajuda, me ajuda. E a parada não tá fácil não, 30 iguais. Exatamente, ela tá acumulando aí 9 erros não forçados de 12 da dupla. De 14 da dupla, então não tá fácil. É, os números estão aí, os números estão aí pra... Olha, pegou essa bola no chão, mas aí a Marquezine não perdoa, a Marquezine não perdoa. Ela é agressiva, põe pra baixo, acelera na cruzada, excelente bola, serviço confirmado. 1-0 neste segundo set. É, e ela vibra muito a Vitória Marquezine em direção aí a Andrei Ludwig, o seu coach Evandro Rufino. Tá na vibração a Marquezine. Boa, boa. Andrei Ludwig tá vivo na competição, né, Jana? Tá vivo, né? Vivíssimo. Vivíssimo, ganhou dos italianos, né? Hoje, né, do Luca Brasini e do Filippo. Uma baita vitória, hein? 6-1, 6-2. Muita autoridade aí, diz que foi um bom jogo. Ele e seu parceiro Matheus Belo. Parabéns pra eles. Realmente uma excelente, um excelente início aqui no BT 400. Boa, boa. Excelente. Bora que bora, as meninas ali. Já estão preparadas aqui, quem vai começar sacando esse lado vai ser a atleta Isadora Simões, que vai pro serviço. Mandar um beijo também pra família Toy, Estela, Flávio, que estão na transmissão aqui, e também ao novo atleta Mormai Beach Tennis, Thiago Toy. Ó, que bacana, entrou pro time. Entrou pro time de gigantes. Parabéns aí, Thiago. Agora atleta Mormai Beach Tennis. Bom demais, bom demais. Isadora, deixa essa bola na rede, começando aí de 0-15, 0-1. Bola bate na fita, fez um milagre a Lorena, hein? Fez um milagre, hein? Todo esforço é válido, todo esforço é válido. Solta um grito aqui na quadra central, extravasa a atleta Lorena Melo. Mandar um abraço para o diretor Glauco Souza, tá na nossa audiência aí. Grande diretor Glauco Souza. O circuito Beach Tennis aí, com sua audiência ilustre, Glauco Souza, tamo junto. Saque firme ali da Isadora, saque firme da Isadora, saque firme. Mesmo vencendo o ponto, ela se lamenta porque o smash foi, o lobby foi curto e a Marquezine acelerou ali, mas acabou ficando na rede. Isadora Simões ali sabe que tem que ser esse lobby mais fundo. Outbola, outbola, devolução da Marquezine pra fora. 40-15 nesse momento. Concentração da Simões. Bom saque. É, boa bola, no limite. Parecia que essa bola ia sair, mas não saiu. Pegou no final da linha. Serviço confirmado. Tudo, tudo igual por aqui no segundo set, em 1-1. É importante demais para Lorena e para Isadora Simões, né, Evandro, ter conseguido essa igualdade em 1-1 para não deixar escorregar esse segundo set. E aí a Marcela e a Vitória abrirem uma vantagem ainda maior. Elas que venceram o primeiro set... a gente fala, é começo de set, mas é importante demais. Importante demais, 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 demais. Que bola, que categoria de Isadora Simões. A mão santa coloca essa devolução de winner na cruzada para cima de Vitória Marquezine. Excelente devolução. Categoria, categoria. Agora também quem vai na categoria, quem vai nessa bola no backhand da Isadora Simões é a Marcela Vita. O que qualitar. Acontece, muita qualidade da Marcela Vita, mais um erro aí talvez estratégico, né, da Lorena Melo, que acabou optando por dar essa acelerada na Marcela Vita, que estava na sua cruzada. Ela fez a defesa para cima da Dodó, acabou ficando rendida aí a atleta, agora moradora de São Paulo, Isadora Simões.
30-15. Marcela colocou essa bola na paralela. Marquezine bate na fita. Quinto elemento, essa bola chorada, chorada, mas passou. E ela vence o ponto e é 40-15. Em uma nota essa bola para Simões e Melo, Janaroca. Dó, Evandro Rufino. É, deu dó que essa bola passou. A Dora vai se limpar ali. E é 40-15. Mergulhou, tentou de tudo. Mas a Dora Simões para fazer essa bola voltar, mas não voltou não. Marcela no saque. Defesa ali da Lorena, uma boa acelerada da Marquezine. Belo ponto, rally nesse momento. Out bola. Isadora Simões coloca pra fora essa bola. Tentou puxar esse lobby de baixo de top spin, mas não saiu com aquele spin necessário. Essa bola acabou saindo no placar nesse momento. 2-1, Janaroca na internet ali. Temos perguntas, Janaroca. Perguntas aí sobre temos a temporada. Sobre a temporada ali. Vamos lá. Sumiu, Jana. Sumiu? Olha só. Então, aproveitar que eu vim pro chat. Um beijo pra Mariane Quirino, Glauco Souza, que vocês já mandaram. Luca Mendes, Sueli Campestrini, Marcelo Lira. E é isso aí, Evandro Rufino. Jana, a pergunta... Também não achei aqui. A pergunta, sabe qual seria? Algum telespectador nosso que não me lembra o nome, mas estavam perguntando sobre como as duplas se preparam pra temporada 2023, se mantém as duplas, se é feita a troca de dupla. Essa seria a pergunta aí. Eu queria que você explicasse aí como que funciona esses bastidores aí das duplas, se mantém, se troca, como que é feito. Evandro, tudo pode acontecer antes da temporada, durante a temporada. Então, assim, é o que a gente fala. O beach tênis, ele é um esporte jogado em duplas. No entanto, o ranking é individual. E, na verdade, seremos claros dizendo que cada um está pensando no seu ranking, né, Evandro? Mas, claro, que as combinações aí são muito efetivas na hora da construção, né, dessa caminhada. Então, a escolha do parceiro é um momento extremamente importante, porque apesar de ser individual e cada um estar querendo o seu lugar no ranking, chegar em conjunto, isso também favorece demais. Mas, assim, a gente tem um período agora entre Natal, Ano Novo e esse início de janeiro, que eles chamam de pré-temporada, né? Então, vão se estudar aí juntamente com os seus técnicos, fazer um balanço da temporada, o que deu certo, o que não deu certo. Alguns podem caminhar juntos, continuar na temporada 2023, que também eu acho que vai acontecer bastante, mas aquele troca-troca que a gente já conhece também vai acontecer muito, Evandro Rufino. A questão, a grande dúvida é se as duplas que estão consolidadas e juntas durante a temporada de 2022 se seguem firmes na 2023. Vamos ver o que espera aí para o próximo ano. Mas sim, eles se preparam com treinamentos intensivos, né, aproveitando que não tem os torneios. Então, por isso que a gente chama esse período de pré-temporada. Sim, Jana. Outra coisa, Jana, queria também que você falasse aí, essa questão também de hoje, essa questão dos pontos para poder entrar na chave principal ou não. Às vezes os atletas acabam procurando parceiros que tenham a mesma pontuação, que tenham uma pontuação para entrar na chave. A gente tem o caso da Isabela Souza, que jogou com a Brenda Rick, com a Brenda Brissac, né? Então elas tiveram uma combinação de uma pontuação boa, acabaram entrando na chave. Também tem esse lance aí, às vezes, de achar um parceiro aí que faça a pontuação para poder entrar na chave, né? Com certeza, isso importa demais, principalmente em torneios grandes, né? Então a gente tem aí a pontuação de cada torneio, 24, as 24 primeiras duplas entram por aceitação direta, né? Que é essa combinação de ranking. Então, por exemplo, Marcela Vita e Vitória Marquezine têm ranking 9. Juntas elas somam 18 pontos, então aí elas entram na cabeça de chave, aí a soma é sempre da menor para maior.
Então, por isso que a soma delas é tão baixa, então elas acabam sendo cabeça de chave em muitos momentos. Mas sim, tem essa questão do ranking para ajudar na escolha e tentar fugir do qualifying, porque passou de 24, Evandro Rufino tem que ir para a classificatória, porque são 24 por aceitação direta, 4 por convite, é o wildcard, e 4 por qualifying. Então, aí formam-se as chaves com 32 duplas. Boa, Jana. Isadora Simões agora solta uma... Mamma mia, um backhand ali, lindo, que até as adversárias aplaudiram aí, e tem no placar aí 15-40 nesse momento, chance na quebra do saque de Lorena Mello. Vamos acompanhar, play. É, out bola, extravasa novamente na quadra central, atleta Vitória Marquezine, temos um placar nesse momento 3-1, quem vai pro saque é ela mesma. Vitória Marquezine é o nome dela, agora com 17 anos de idade e alguns agora dias. Cresceu, hein? Alguns dias, né? Desencantou 16. Evandro, quem perguntou sobre a temporada foi a Camila Dias. Ela falou, Evandro, me desculpa, apaguei a pergunta sem querer, mas obrigada por responder mesmo assim. Um beijo para o melhor time de transmissão de beach tênis. Obrigado. Rapaz, ela parou. Então. Fez pegadinha do malandro comigo aqui. Aproveitar e mandar um beijo também para as gêmeas do BT, Camila e Larissa Calheirana, lá do CT Lucas Souza, na quadra, Evandro Rufino. Bacana, abraço para todos do CT Lucas Souza na quadra. Grande imperador Lucas Souza também, um grande abraço. Obrigado aí por apoiar o Play BT. Tamo junto, meu amigo. Nosso patrocinador, CT Lucas Souza, o maior complexo de beach tênis do mundo, com o imperador aí, quase com 100 quadras no seu comando de areia. Boa troca. Out bola. Essa bola da Marquezine acabou saindo ao fundo. Temos no placar, nesse momento, a igualdade de 15 iguais. A gente acabou de chegar a 52 minutos de partida aqui no ITF BT 400 em Laguna, o Mundial de Beach Tênis. São 400 pontos no ranking e $35 mil em jogo. É isso aí, um abraço para toda a galera da CT da Vila, em Joinville, Santa Catarina, Patrícia Figueira, também aqui na transmissão, Evandro, a Natália Lana pedindo um beijo para Maluzinha de Ribeirão Preto, tá aí então. Ah, Malu, um beijo para você, Malu, ela tem pulseira do Play BT, hein, Evandro, Maluzinha tem pulseira. Ah, então tem superpoderes. Tem superpoderes. É isso aí, ela vai substituir a gente em algum momento aqui, porque é narradora de milhões, Maluzinha. Obrigado pela audiência aí. Seguimos. Temos o placar nesse momento, 15-30. Marquezine acabou pegando essa bola mal, pagou no bico da raquete, essa bola sai ao fundo. E ela segue no saque. Atleta Mormai, Marquezine. Bom saque, boa acelerada ali. Olha que bola. Travou a base. Atleta Isadora Simões. E essa bola volta com aquela defesa de winner. Sentindo um pouco a mão ali. O punho? Aparentemente foi o punho, mas esse é um tombo bem complicado para a Vitória. Ela que tem aquele problema no ombro que a gente já conhece, que o ombro sai do lugar, né, Evandro? A gente viu esse mesmo lance lá em Uberlândia, no BT 400. Então, quando a Vitória cai desse jeito, é um sinal de alerta aí. Mas, aparentemente, com o ombro tá tudo ok. Ela estava realmente gesticulando ali com o punho. Exato. 15-40, chance da quebra. Um beijo também para Negos Maranhão, Thiago Maranhão, Ana Silva também, um beijo para vocês. Claudinho do Pinheirinho em Vinhedo, um beijo Claudinho, tamo junto. Marco Aurélio, Donadon também. Tá todo mundo aqui, Evandro Rufino, sabadou com o Play BT. É, o Claudinho se joga, hein? Esse joga, hein? Joga, fenômeno. Esse aí é esquerda, direita, é ataque, é defesa. Esse tá voando. Abraço, Claudinho. É, lobby, vencedor de Vitória Marquezine. Vibra e joga esse ponto. Soltou aquele famoso lençol para cima da atleta. Que é do Pinheirinho aí, também da Kickstand, atleta Lorena Mello. Não, era ex-Pinheirinho, hoje não é mais, né? Desculpa. Exatamente. Hoje, Juliana Nogueira representa o Pinheirinho aí. Nogueira, exato. Out bola. Coloca pra fora esse saque, Vitória Marquezine. Serviço quebrado, 3-2 no placar. E é Play BT? Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time. Bora, Bill. Errou. Bora, filho do Bill.
Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. RJBT Academy, Beach Tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Bora, voltamos que voltamos. Isadora Simões no saque. 2-3, colada. Nesse segundo set, a dupla Simões e Lorena Mello. Outbola, outbola. Olha o vento. Olha o vento, Isadora Simões. Agora sim, um bom saque. É, agora sim, agora encaixou bem o lobby. A Isadora Simões trabalhou bem com o vento. Temos a igualdade no placar, 15 iguais. E foi totalmente estratégica, realmente. Evandro jogou 3 aí, jogou a responsabilidade pro outro lado, embaralhando a dupla aí, Marcela Vita e Vitória Marquezine. Isadora no saque. É a oitava de final da categoria feminina profissional de beach tennis. Hoje é rodada dupla. Vocês que nos acompanham aqui. Rodada dupla masculina, rodada dupla feminina. Amanhã é rodada dupla feminina e rodada tripla masculina amanhã, hein? Então é jogo que não acaba mais. Só lembrando o pessoal de casa, Evandro, que a chave principal masculina começou hoje, neste sábado, e a rodada feminina jogou uma rodada antes, por isso que estão nas oitavas de final já. Ok. Perfeita informação. Temos aí 30-15 neste momento. Firme o saque, mas fica na rede. Saque da Isadora Simões. 30 iguais. Isadora no saque. Agora sim, encaixou bem o saque. A bola da Marquezine não volta. João, Jana, vocês estão me ouvindo aqui. Percebo que a Marquezine nas devoluções de saca está caindo bastante no chão. Não sei se é pela questão de ela estar um pouco longe da bola. Ou estou percebendo que toda vez que ela faz devolução, ela tem caído ali. Não sei se vocês já perceberam isso também nessa partida. Eu percebi, Evandro, mas que tá caindo mesmo é o saque da Dodó. Tá pegando bem no ponto mais alto e dificultando demais essa devolução. Por isso que a Marquezine aí às vezes não tá muito bem posicionada aí, não consegue fazer muito bem a leitura e acaba jogando o corpo para trás ou pegando a bola bem embaixo. João, sua visão aí? Eu ia comentar bem parecido com a Jana, a bola vem caindo bastante da Isadora, e pegando quase sempre abaixo da linha da cintura ali, né? Então, dificultando bastante essa devolução da Marquezine. E a igualdade no placar aqui nesse momento, 3-3, hein? Segundo set, enroscadíssimo, igualzinho no primeiro, hein? Igualzinho no primeiro, parecia que a Marquezine e a Vita ia dar uma distanciada aí nesse início de segundo set, mas que nada, Isadora Simões e Lorena Mello estão ligadas demais na partida. Olha, essa bola voltou, hein? Isadora Simões vem de smash, vencedor de Isadora Simões, a mão santa agora foi mão de pedra.
Sandra acelerou na paralela. Que smash emplacou a Isadora Simões com muita inteligência aqui em direção da 1, né? Na Marcela Vita paralela aqui, Evandro Fino, que categoria? Que categoria, porque esse smash na paralela tem muito menos quadra, né? Ela poderia ter feito o smash na cruzada, lógico que ela ia acabar expondo um pouco a paralela aqui da Lorena, mas era o mais fácil, né? Ela fez o mais difícil e com muita qualidade esse smash da Isadora Simões, hein? Exatamente, resolveu o assunto. Mas você vê a importância daquela vez que a gente falava do início do set. Como foi bom para a Lorena e para a Isadora Simões não deixarem as meninas, a Vitória e a Marcela, fazerem 2-0. Evandro, o jogo é outro. Perfeito, perfeito. Agora ficou na rede essa bola da Isadora Simões. 15 iguais. É, meu amigo, agora pode ir. Tá tudo igual aqui. Será que Lorena e Isadora avançam à frente do placar nesse momento? Ou será que é Marquezine e Vita? Uma das duas duplas vai ter que fazer o quarto game, né? Já não tem como fugir disso, né? Pela minha matemática aqui. É isso. Eu sou de humanas também, você sabe, né? Mas, ok. Essa aí não precisa nem do BT Análise, né? É, João, essa aí tá fácil, né? Bora que bora. Marcela ali pede pro pessoal ali sentar ali, se acomodar para que ela possa ir pro serviço. Passamos aí de uma hora de partida. Ficou na rede. O toque da Marcela. Não passa não. 15-30. É, acabou deixando a bola cair muito, né, Evandro? A gente sempre, eu costumo principalmente dizer, aprendi isso com Flavinho Arouca, Vini Fonte, que sempre falam, beach tênis é uma disputa de quem pega a bola mais alta. Quanto mais você pega a bola alta, olha essa fita, Evandro Rufino, chorada. Essa aí passou novamente. Mas é isso, só concluindo, o beach tênis é uma disputa de quem pega a bola mais alta, porque a partir do momento que você chega bem na bola, pega ela com uma boa altura, você tem maior controle e maior eficiência dos seus golpes. Não aconteceu com a Marcela Vita, embora sobre muita habilidade, acabou deixando na rede aquela primeira bola. É isso aí, bora lá, que temos aí 30 iguais. Que firme ali da Marcela agora, hein? Entrou bem esse saque dela. Backhand, lobby. Isadora Simões foi no limite. Bola no meio. Marquezine no gancho. Lobby na cruzada pra cima da Simões. Lobby, vencedor de Marcela Vita. É, insistiu. Que encaixou um lobby vencedor pra cima de Isadora Simões. E essa Maurício Nunes registrou, Evandro Rufino. Fenômeno aqui à frente das por trás das lentes, na verdade, do ITFBT 400 de Laguna. Para quem ainda não o segue nas redes sociais, @fotografiadoesporte, Maurício Nunes, o nome da fera, Evandro Rufino. Boa, abraço, Maurício. Tava aqui em cima na cabine do Play também, fazendo umas fotos aí. Grande Maurício Nunes. Bora lá. Marcela no saque, chance da confirmação, 40-30 nesse momento. Lobby, Marquezine no gancho. Isadora chegou bem. Lorena Simões na paralela. Belo ponto, belo rally. Salvou a Marquezine, mas é out bola. É out bola, é 40 iguais. É ponto decisivo do game. E é fogo gigante no parquinho, Evandro Rufino e João Henrique. É fogo gigante. Palma e expectativa na quadra central. Palma, expectativa na quadra central. E temos aí o quarto 40 iguais na partida. 2 vencidos pela Vita e Marquezine e 1 pela Melo e Simões. É, vamos ver quem leva o quarto. Vamos ver quem leva o quarto 40 iguais na partida. Marcela se concentra e vai para o saque. Fica na rede o saque da atleta Marcela Vita. E quem faz o quarto game do segundo set
é Lorena Mello e Isadora Simões. Eu falei que o quarto game ele vinha e veio a favor das meninas. Janaroca, e é Play BT? Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! A Planeta Beach Sport é uma loja exclusiva em artigos de Beach Tênis. Temos a linha completa para seu play. Jogue com Spider Undergrip, agora com 6 novos modelos. Mais controle, mais potência, mais conforto nos seus golpes. Siga arroba Spider Undergrip. Tênis Way, o caminho do esporte. Acesse o site e encontre os melhores equipamentos para a prática de tênis e beach tênis. Raquetes, bolas, bags, roupas, acessórios e muito mais. tenisway.com.br. Olá pessoal, tudo bem? Para você que tem academia de beach tênis ou um espaço de beach tênis, eu convido você para conhecer o método Vita. É o método de treinamento baseado os meus treinamentos, construído por mim e pelo meu treinador, Gabriel Fará. E ele não só ajuda você dentro de quadra, mas também fora de quadra, com a gestão da sua academia, da sua escola. Então, não perca tempo, contate a gente pelo Instagram ou pelo telefone e vem pra Vita. Bora que bora, Lorena Mello no serviço, na vantagem nesse momento, de 4-3. É, Marquezine, acelerou no smash. 0-15. Lembrando, Evandro Rufino, que Lorena Mello ainda não confirmou nenhum serviço na partida. Exato. E agora ela tenta uma mudança, né, de posição de onde vai sacar. Ela estava sacando da direita, esquerda aqui da tela, agora ela vai para a direita, né? É, a curta da Marcela não passa não. Ela pede desculpa ali para sua parceira. E é 15 iguais. Essa colocada da Lorena. Boa bola. Em cima da linha, meus amigos. É, nem mais, nem menos. Apenas em cima da linha. Um capricho da natureza. Felipe Blau mandando mensagem aqui diretamente dos Estados Unidos. Orlando, Beach Tennis Orlando aí. Sempre com a gente aí. Obrigado aí ao Thiago. Felipe Blau também tá por lá. Tamo junto, meu amigo. Mandou aqui saudades, Evandro, Jana. Fogo no barquinho. Abraço, Felipe Blau. Tamo junto, Blau. Tô aqui, ó, perto do amigo do Felipe Blau, o Fernando Tanque. Ele, Tanque, eu tô aqui, hein, Tanque. Tanque tá aqui, Evandro Vim vai dar câimbra de tanto segurar o guarda-sol aqui. Mas tá bom, atrás dele aí, João Winsinger. Uma boa vitória hoje na primeira rodada. Parabéns, João. Daniel Schmidt, venceram duplo 6-4, Hugo Russo e Mathieu Guéguenot. E no placar, nesse momento, 30-40. Chance da quebra. E a Lorena segue na saga de confirmar seu serviço. E não posso deixar de mencionar Dani Bergamo, né? A artista do Play BT. Do Play BT e do BT também. Ela é fenômena, Evandro Rufino. Quem conhece sabe. Fenômena. Boa bola da Marquezine. Boa bola. Smash no corpo ali da Isadora Simões. Serviço quebrado da Lorena Mello. Temos a igualdade no placar. Está tudo igual por aqui na quadra central de Laguna. Temos 4-4 neste segundo set. É as oitavas de final do BT 400. São $35 mil em jogo. É, Evandro Rufino. Tô aqui também com a Samantha Barijan, que tem uma excelente leitura do jogo de beach tênis, né, Samantha Barijan? Conta pra gente o que, que você acha. Teremos super tie break, Samantha Barijan. Muito boa tarde. Fala, seguidores do Play BT. Olha, aqui é um jogaço em quadra. Ainda não dá pra definir muita coisa. Tá jogando agora a Marcela e a Vitória com o vento contra.
Na verdade, com o vento contra, a gente acha que vai ganhar mais o game, mas tá um pouco conturbado aqui. Então, é melhor esperar um pouquinho. Vamos ver. É um super tiebreak, é sempre gostoso, né? Ah lá, Evandro Rufino. Falou, mas no final, cravou. É isso aí. Super tiebreak é sempre bom pra dar aquela emoção na partida. Aquela adrenalina, aqueles 10 pontos, aquela corrida até 10 pontos que tira o fôlego de todos que tá assistindo, quem tá jogando, o narrador, todo mundo fica naquela grande expectativa. Bora lá, Marquezine no saque em 15 iguais. Colocou pra fora. 15-30. E Evandro Rufino, se seguir aí a lógica, veremos um saque lobby neste momento. Vamos ver. É isso aí, Gianluca. Ele vem, saque lobby. Que é isso. Bela bola da Marcela Vita. Contra lobby vencedor, porque a Lorena, quando a Lorena fez um contra lobby, a Lorena falou assim, eu vou avançar, que esse lobby pode ficar curto. Aí da Marcela já matava a bola na sequência. Porém, o lobby ficou muito bom. Aí não teve mais como voltar a atleta Lorena Mello. Out bola. 40-30. Esse sabe, saque lobby, Evandro Rufino. Atrapalha em tudo. Em inglês, strategy. Mais um saque lobby. Lorena colocou pra fora essa bola. Atleta Lorena Mello. E temos no placar, nesse momento, 5-4. Renan Staroli coloca aí os nossos patrocinadores, o GC dos nossos patrocinadores aqui, começando pela Arrumar Pousada. Então é só você acessar a câmera do seu celular neste QR Code que aparece na tela aí para vocês ficarem por dentro dessa linda pousada, um paraíso na Bahia, na Península de Maraú, que é Arrumar Pousada, e tem um super desconto para você que é telespectador do PlayBT. Vocês vão ter um super desconto para fazer a sua reserva e desfrutar desse paraíso. Também temos aí a CN Empreendimentos com o projeto Brava Ocean, com o empreendimento Brava Ocean na Praia Brava em Itajaí também. Acesse aí o QR Code, também tem condições incríveis e você adquirir esse imóvel aí de muita qualidade, que um dos diferenciais é a questão da quadra de beach tennis. Também temos aí a Triple Wonder, nossa parceira aí, com roupas e promoções incríveis aí de muita qualidade, as roupas da Triple Wonder para você fazer aquele seu melhor jogo de beach tennis e ficar na grife do beach tennis, sempre ali com aquela roupa de qualidade e muito confortável aí. São os produtos da Triple Wonder. E as meninas já estão voltando pro play aí, a gente vai dar sequência também. Um abraço para Clyte Negócios Imobiliários, do nosso amigo Alan Matheus. Clyte Negócios Imobiliários, que tem base em Juiz de Fora, Minas Gerais, no Rio de Janeiro, na Barra da Tijuca, em Búzios, locações temporárias e venda também em São Paulo, na capital e no interior também está atuando, e em Balneário Camboriú também, a Clyte Negócios Imobiliários. E eu tô sabendo também que eles estão desbravando a Europa também, aí em Portugal também, em breve novidades aí da Clyte Negócios Imobiliários aí também, tá pro Portugal. Andou por lá fazendo negócios. Daqui a pouco vem novidades aí pra vocês. Bora, seguimos. Nesse momento no placar, 5-4 para Marquezine Vita. La bomba de vitória, Marquezine. Cravou na quadra central. E quem tá no saque nesse momento é a atleta Isadora Simões. Sacando em 0-15. Evandro, a gente nota que a Lorena está visivelmente abalada aí com a sequência de erros que ela teve no game anterior, que era o 4-4, mas Isadora Simões tentando puxar ela para o jogo neste momento. Bom saque da Isadora Simões. Lobby. Marcela se defendeu. Simões. Mais um lobby da Simões. Marcela chegou. Marquezine agora vem de gancho. Lorena chamou na curta. Olha que bola na paralela ali da Lorena. Lorena se defendeu. Marcela, Lorena novamente. Lorena sendo um paredão na quadra central. Mas essa aí não voltou, meus amigos. 0-30 nesse momento. E o gancho que a Marquezine conseguiu, o lobby, na verdade, que ela buscou, que ela tomou na cruzada, é um absurdo. É um absurdo. Espetacular. Simões no saque. Bate na fita.
Eita, quinto elemento, essa aí passou, uou, passou. 15:30. Evitou um match point aí, Evandro Rufino. Evitou que um match point. Que momento. A Simões até o momento foi quebrada apenas uma vez, esse é o quinto serviço dela, então ela está com um aproveitamento muito bom no seu saque. Vamos ver, espero não ter secado, né? Vamos ver, Simões no serviço. 15:30. Lorena lobe no meio, Marquezine acelera, vibra, 15:40 e nesse momento, Vitória Marquezine e Marcela Vita chegam ao tão desejado, match point, senhoras e senhores, 15:40, Simões no saque, concentração da atleta. 4-5, segundo set, oitavas de final, BT400, play. Bate na fita e essa bola passa, mas é out bola e é o famoso. Acabou! Vitória de Marcela Vita e Vitória Marquezine com a parcial 6-4, avançam para as quartas de final do BT400 aqui de Laguna, $35 mil em jogo, parabéns aí a Lorena Melo e Isadora Simões, um jogo muito ali lado a lado, ponto a ponto, mas na hora H acabou desgarrando um pouco ali a Marquezine e a Vita e leva essa vitória para casa, meus amigos. E tá chegando ali a Marquezine e a Marcela Vita. E a entrevista fica por conta de Janarouca. É com você, Janarouca. Bora lá. É, Evandro Rufino. E tenho que escutar um negócio aqui. Ela falou assim pra mim. Faz tanto tempo que eu não dou entrevista pro Play BT que eu até tô desacostumada. Ah, de assinar a câmera do Play. Ah, tá vendo? Na Sport TV não tem assinatura, Evandro Rufino. Mas é isso aí. Agora sim, estou com elas estão comigo. E elas estão nas quartas de final aqui do BT 400 de Laguna. Marcela Vita, Vitória Marquezine. Mais uma excelente apresentação aí das meninas aqui em quadra. Sua sensação aí pós esse jogo duríssimo, 6-4. Falei até que se não fosse um BT 400, dificilmente, aliás, não teríamos esse jogo numas oitavas de final, né, Má? Com certeza. A chave, tanto feminina quanto masculina, está muito forte. A gente não vê mais nenhum jogo fácil. Tinha várias meninas soltas na chave, então qualquer uma podia jogar uma contra a outra ali. Igual você falou, eu acho que num BT 100, no BT 200, talvez poderia ser uma semifinal, uma final. Queria parabenizar as meninas também e estou muito feliz com essa vitória. É isso aí. Vitória, então, de Vitória Vita e Marcela. Opa, Vitória Marquezine. Ai, olha, já embaralhou tudo aqui. Eu tô sentindo ainda... Só falo russo, desculpa. Dá vai, Marcela Vita. Dá vai. Suas palavras aí depois desse jogo. Mais uma boa apresentação. Sorriso no rosto, Má. É sempre bom passar por um jogo difícil, né? Ainda mais na segunda rodada, acho que dá mais confiança. As meninas jogaram muito bem, vento e tudo mais, é mais difícil ainda de jogar, mas a gente está bem feliz. A gente vem de Porto Alegre, que não foi tão bom. Assim, as meninas jogaram muito bem, mas acho que a gente podia ter feito mais, então o próximo torneio vai para isso, para consertar o que aconteceu e bola para frente. É isso aí, bola para frente. Aliás, estou tentando superar meus 3 set points perdidos. E eu queria muito agradecer vocês ontem pela partida. A gente acabou não se falando muito depois do jogo, mas foi um prazer enorme jogar contra vocês. Janarouca jogou super bem ontem. Quase, né, gente, né? Quase eliminou a gente ali. Longe disso. É, duríssimo ali, fez 40-15, não sei o quê, mas obrigada aí. Eu que agradeço, foi um prazer realmente enorme aí. Muito boa sorte pra vocês. E agora, Sofia Timati e Nicole Nobre, qual que é a expectativa aí pra vocês? Ah, a expectativa, a gente já jogou contra elas várias vezes, então a expectativa é a mesma de sempre, querer ganhar, mas a gente vai entrar com tudo, com esse sorriso no rosto e contamos aí com a torcida de todo mundo. É isso aí, sorriso no rosto e sangue nos olhos, certo, Marcela Vita? Certíssima, vamos pra cima, Vitorinha. Pra cima e será na quadra central, na próxima transmissão do Play BT, não antes das 16 horas, Marcela Vita, Vitória Marquezine contra Timati Nobile, mas agora Evandro Rufino, elas vão assinar a câmera do Play, aô, saudade, vai, Vitória e Marcela, Evandro. A câmera do Play, Vitória Marquezine, tava com saudade.
Assim, na câmera do Play aí, ao lado da sua parceira Marcela Vita, são gigantesca essa dupla aí no circuito mundial de beach tennis. Essa dupla que está formada há muito tempo e é uma dupla muito sólida, firme. Parabéns, parabéns pela vitória. E vem um grande jogo pela frente. Vem um grande jogo pela frente, transmissão do Play BT. Esse super jogo aí entre as brasileiras e as italianas aí, sempre um confronto duro, duríssimo, posso dizer assim. E agora vamos lá com os números do momento do meu grande amigo João Henrique, BT Análise. Bora lá, meu amigo. João, hoje tá mutado, João? Agora vai. Deu um errinho no... Dá vai. Na arte. Mas aí eu vou lendo pra vocês, tá aqui, como é que foi essa partida, tá? Então, Marcela Vita e Vitória Marquezine venceram 6-4, 6-4, Lorena Mello e Isabela Simões. Os aces foram dois aces para Marcela Vita e Vitória Marquezine contra um de Lorena e Isadora. Os erros de evolução de saque foram 6 de Marcela Vita e Vitória Marquezine contra 5 de Lorena e Isadora, no equilíbrio aí na partida. Os erros de saque tivemos uma diferença bem grande, Vitória e Marcela variando ainda, aí, tendo um certo desequilíbrio, não encontrando o ponto ideal do seu saque, então elas tiveram aí 11 erros de saque na partida, contra 5 de Lorena e Isadora. Nos 40 iguais, tivemos 4 no total, 2 para cada lado. Nos erros não forçados, tivemos 15 erros não forçados da Vita e Marquezine contra 19 da Lorena e Isadora. Nos breakpoints, um número que chama bastante atenção, Vitória e a Vita tiveram 14 oportunidades para quebrar suas adversárias e quebraram 7 vezes. Então, se a gente for pensar aí, é praticamente um set inteiro, mais um game de quebra de serviço, enquanto que suas adversárias em 9 oportunidades conseguiram quebrar suas adversárias 5 vezes, com 56% de aproveitamento. Nos números de winners, 25 winners para Marcela Vita e Vitória Marquezine contra 15 de Lorena Mello e Isadora Simões. E por fim, no total de pontos ganhos, tivemos aí um equilíbrio na partida, foram 62 pontos ganhos de Vita e Marquezine contra 51 de Mello e Simões, Evandro. Boa, João. Parabéns pelo trabalho aí, pelos números. Tamo junto. Agora o PlayBT vai dar aquela pausa. Vamos fazer aquele famoso mandiare e depois voltamos com o jogo na sequência aí, que é o jogo a gente vai dar uma pausa aqui de 2 rodadas, né? E voltamos com ela novamente. Marcela Vita e Vitória Marquezine contra Sofia Timati e Nicole Noble para vocês aí, não antes das 16 horas, porque é Play BT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Mandiare!